Boa noite, Sam. Eu me chamo João Marcos. E esse relato que vou contar aconteceu em 1985, no município de Capanema, que fica no estado do Pará. Naquela época, a minha mãe tinha exatamente 12 anos de idade. E toda quinta-feira, ela e os vizinhos ficavam um pouco assustados. Alguns incomodavam minha bisavó Raimunda, pois alguns vizinhos contavam que aparecia uma criatura peluda, fazendo os cachorros latirem bastante. A criatura sempre surgia por volta da meia-noite, até que os vizinhos da minha mãe e da minha bisavó resolveram pôr um fim naquele pesadelo. Alguns pegaram facões, outros espingardas, e na semana seguinte, bem na quinta-feira, assim como esperado, a criatura apareceu por volta da meia-noite. Todos foram atacá-la, e um dos vizinhos acertou um tiro nas pernas daquela criatura, que gritou muito alto e fugiu para um terreno baldio. No dia seguinte, minha mãe, meus tios e amigos foram brincar no terreno e encontraram numa vala uma mulher deitada com marcas de tiro. Minha mãe, meus tios e os amigos ficaram assustados e gritaram. Logo chegaram os vizinhos e um deles viu a marca de tiro na perna daquela mulher. Então todos se lembraram da noite anterior e falavam entre si. Aquela mulher que era um lobisomem. Muitos a chamavam de Maria Cachorro. Espero que todos acreditem, pois foi um verdadeiro pesadelo. Obrigado e boa noite. Boa noite, Sam. Vou te contar um relato que aconteceu comigo e com minha mãe. Eu moro numa cidade de Pernambuco. Quero evitar contar o nome, pois é interior e todo mundo se conhece. Prefiro o anonimato. Pois bem, morei por anos na cidade de São Paulo e faz pouco tempo que estamos aqui. A minha mãe foi logo procurando uma casa para a gente morar de aluguel. Graças a Deus que achamos uma, mas no começo da procura, havia uma casa que chamava atenção e que estava para alugar. Era toda reformada, muito bonita, mas que ninguém queria morar nela, porque diziam que naquela casa tinha algum espírito. Fui perguntar se alguma pessoa já tinha visto alguma coisa ali, e várias pessoas relataram que sim. Até hoje, essa mesma casa está para alugar, mas que ninguém vai morar nela. E quando passo em frente, sinto até calafrios. Bom, Sam, adoro suas histórias. E minha mãe também. Ela é sua fã. Como a minha filha. Não perdemos um vídeo. E te garanto que esse caos é verídico. A casa realmente é assombrada. Olá, Sam. Primeiramente, não quero me identificar por conta do meu trabalho. Então, por favor, me chame de Maia. Sou de Goiânia, e o relato que vou contar aconteceu comigo e com meu irmão, a quem você pode chamar de Vitor. Nós temos uma vida muito corrida, e quase que não temos tempo para nada. Certo domingo, decidimos ir para uma roça que nossa família tem, mas onde quase ninguém vai. Eu e meu irmão decidimos ir para limpar a casa e ver como estava o estado do lugar, pois, como disse, ninguém ia até lá. Chegamos na casa na tarde daquele dia, por volta das 4 horas. Limpamos tudo, e quando terminamos,
Decidimos dar uma volta para ver como estava o entorno. Sam, quando andamos cerca de 8 metros, sentimos um cheiro horrível de podre. Fomos olhar e quase passei mal de tão forte que o cheiro era. Quando chegamos no local de onde vinha aquele cheiro, encontramos um veado dilacerado. Eu nunca vi algo do tipo, Sam. Ele estava com um buraco enorme na barriga. Depois de ver aquilo, eu e meu irmão decidimos voltar para casa e ficamos o restante da tarde tranquilos. Até esquecemos daquilo que vimos. Quando deu 10 para meia-noite, decidimos nos deitar, já que no outro dia íamos embora. Assim fizemos. Então fomos dormir. Mal deitamos e ouvi um barulho de algo se quebrando, mas nem dei tanta importância. Porém, quando deitei novamente, escutei o barulho de novo e decidi ir olhar. Quando cheguei na sala, meu irmão já estava lá e ele me disse baixinho: "Maia, vem aqui, mas não faça barulho." E assim eu fiz. E quando cheguei perto, ele me falou para olhar pela janela. Assim que olhei, Sam, vi uma das figuras mais horríveis do mundo. Era uma criatura muito feia, não tinha muitos pelos, como dizem, e o rosto daquilo era todo deformado. Tinha dentes horríveis e babava muito. A baba estava misturada com sangue, e aquilo fedia muito, Sam. Meu irmão e eu começamos a chorar de tanto medo, e então voltamos para a cama, desejando que aquilo fosse embora dali. Esse meu relato é curto, Sam, mas acaba por aqui, pois essa foi a única vez que vimos aquilo. Nunca mais retornamos àquele lugar, mas temo que aquela criatura ainda ronde pelas terras da minha família. Opa, e aí? Se você chegou até aqui, significa que gostou do vídeo, ou que me aturou por longos minutos. Mas se tiver gostado, lhe convido a se inscrever no canal. Basta apertar no botão vermelho abaixo, esse que aparece na tela. Ative também o sino das notificações. Fazendo isso, você sempre será avisado quando sair vídeo novo, já que postamos diariamente. Deixe o like para fortalecer o canal. E compartilhe o vídeo para que outras pessoas vejam e assistam. Fazendo isso, vocês não só estarão ajudando o canal, mas também a mim. E se fez isso, muito obrigado. Me despeço de todos e vou ficando por aqui. Fiquem com Deus e até a próxima.